Ninguém fala, mas eu vou te revelar. Esta simpatia aqui vai fazer o seu ser amado ficar completamente apaixonado, apaixonada por você. Muito perigosa. Então, só faça se realmente você tiver certeza que é a pessoa certa para você, porque vai ficar realmente no seu pé, apaixonado, grudado, meloso. Tá? Então, pense muito bem, tá certo? Sejam muito bem-vindos ao canal Simpatias e Feitiços. Se você não é inscrito, se você não é inscrita aqui no canal, gosta desse tipo de conteúdo, já clica no botão aí embaixo para você fazer a sua inscrição. E claro, já deixa o seu like, porque o seu like ele é muito mágico. Todos os dias temos aqui rituais, feitiços e simpatias, tá? Para amor, para prosperidade, tá certo? Então vamos lá, para a gente começar a fazer essa simpatia aqui, muito simples, porém muito poderosa, tá bom? Você vai precisar aí de uma caneta azul e de um pedaço de papel assim, sem linha, sem pauta. Não tem interferência da fase lunar, não tem dia da semana. Pode ser feito de qualquer pessoa para qualquer pessoa. Basta você ter muita fé, força de vontade, acreditar que vai dar certo, que já deu certo. Para a espiritualidade começar a trabalhar aí a seu favor, já escreva aí nos comentários: eu aceito, eu acredito. Tá certo? Então vamos lá. Primeiro você vai escrever, tá, o nome do ser amado de assim, tá? Então vamos lá. Suponhamos, né, que o meu ser amado seja Florinda. Vamos lá. Florinda. Tá? Aí, o que que você vai fazer agora? Por cima, tá, do nome aqui, você vai fazer uma cruz e você vai escrever o seu nome, tá bom? Então, suponhamos que o seu nome aí seja Fernando, Fernanda, Marcelo, né? Tanto faz. Eu vou colocar o meu aqui. Hoje eu vou ser o João, tá bom? Então, João Santos. Porque eu vou dominar, tá? Tô querendo dominar a Florinda, então meu nome vai passar por cima do dela, tá bom? Então, vou destacar aqui e agora vou utilizar somente este papel, tá? Agora muito simples, tá? Você vai esquentar este papel, né? Vai deixar aí a sua marca, né? E já vai mentalizando aí você dominando a Florinda, tá? No caso, dominando o seu ser amado, né? Ele realmente estando aos seus pés, de joelhos, pedindo perdão, tocando na sua casa, te chamando para sair, né? Só querendo ter relação, desejo, amor, doce, amável com você, tá? Aqui tome o tempo que você quiser. Depois que você deixou aí na sua marca neste papel, o que você vai fazer? Você vai pegar aí qualquer perfume que você utiliza, tá? Tem que ser o que você utiliza, tá bom, pessoal? E você vai dar uma borrifada assim, ó, bem de leve, tá? Ó. Está aí, deixou a sua marca aqui, deixou o seu perfume, né, o seu cheiro quando você está aí com o seu ser amado. Agora você vai dobrar aí por 3 vezes, tá? Então vamos lá, uma, duas, três. Está aí. Agora o que que você vai fazer com este papel? Você vai colocar ele na sua peça íntima, tá? Pode ser aí calcinha, sutiã, cueca, aonde? O lugar que ficar mais confortável com você, para você, tá? Pode ser na área da cintura, pode ser bem lá embaixo, na pepeca, no pepeco, tá bom? Em qualquer lugar, tá? Qualquer lugar que você se sentir mais confortável, tá bom? Você vai dormir, tá? Você vai dormir com este papel na sua parte, na sua roupa íntima, né? Então, grudado a você, tá bom? Quando você acordar, assim que você sair para a rua, tá? Você vai jogar isso daqui em qualquer gramado, tá? Se você tiver aí um jardim na sua casa, você também pode. Não tem dia, tá? Não tem hora, e essa pessoa vai ficar completamente apaixonado e você vai dominar esta pessoa.